Fazia tanto tempo que ele não via o seu Joaquim, que não tá mais aí, né? Deixou a rádio aqui, está morando em outra cidade. Eu gostaria que vocês aplaudissem o meu amigo, Adolfo Matos. É mais uma vez. A voz é alta aqui, viu? É o Tite que tá lá. A voz é grave, né, Tite? Então, gente, como a Gabriela disse, essa ideia foi nossa. O Remember existe porque a gente teve essa ideia para que vocês pudessem voltar a essa época de reviver o melhor da música. E é muito bom chegar aqui e encontrar tantos amigos, tanta gente que me abraçou aqui dentro. Essa recepção foi realmente fantástica. Um abraço no coração de todo mundo, viu, gente? E continue valorizando a música de verdade, porque anos 80... Quem viveu os anos 80 sabe que a música é de verdade. E esses DJs que estão aqui sabem realmente o que é música de verdade. É o Remember que permanece em São Joaquim. Eu não estou mais aqui, mas o Gabeira dá conta do recado. Sucesso para vocês!